Pessoal, deixa eu mostrar para vocês o que você vai precisar de material para você estar realizando essa lareira na sua casa, para você e sua família estar fazendo essa lareira na sua casa e deixar o ambiente da sua sala ainda mais incrível. Vamos lá, olha só, a gente vai precisar de 9 caixas parecidas como essas, tá? 9 caixas como essas, 9. E aí, você vai precisar de fita durex como essa, bem grossa, nova, e para você fechar todas as caixas, para você deixar ainda mais estável a sua lareira, tá? E aí você vai precisar de papel branco, tá? A gente compra esse papel branco que parece uma cartolina, que ele é bem grandão, ó, viu? Ó, ela é bem grande, que aí você vai enrolar na caixa. E aí também a gente compra o papel vermelho, é o mesmo tamanho do papel branco. Esse papel vermelho é para a gente fazer os tijolinhos, que vai ficar por cima do papel branco e dar aquele aspecto de tijolinho que vai ficar a lareira na cor branca e na cor vermelha. E depois a gente tem aqui, não esquecer da nossa tesoura, que é muito importante você trabalhar com uma tesoura grande para você cortar com detalhes toda a sua lareira e ficar perfeita, ok? E aí tem também aqui nossos enfeites, né? A gente traz esse enfeite aqui brilhoso, também a gente traz aqui os pisca-pisca, para a gente deixar a lareira ainda mais bonita. E também a gente tem aqui a base, a parte de baixo da lareira. A gente comprou esse papel aqui marronzinho, ó, é um papel marrom, veludado, mas você pode comprar qualquer um outro papel, pode ser até preto, tá pessoal? Qual que você tiver aí, para facilitar para você fazer a sua lareira. E aqui para finalizar, a gente tem aqui o fogo, né? A gente vai fazer o fogo no meio da lareira, então a gente comprou esse papel vermelho e esse papel amarelo, mas se você tiver um papel amarelo e um papel laranja, serve também, que vai simular o fogo na sua lareira, tá bom? E aqui na parte de cima a gente vai colocar esse enfeite que vai ficar muito legal, tá bom? Então é isso, fica aí no vídeo, não esqueça de curtir, de compartilhar e de deixar uma mensagem aqui embaixo nos comentários, que é muito importante para fortalecer o nosso canal aqui da família. Agora a gente vai começar a produção da nossa lareira. O primeiro passo é fazer o quê? Montar as caixas. E para isso nós vamos usar a fita, mostra a fita. E vamos usar tesoura. Vamos lá, vamos lá. E aí o que a gente fez? A gente pegou 2 caixas, a gente colocou uma cola aqui no meio, a gente colou e depois a gente colocou a fita durex ao redor dela, de cima para baixo, e a gente fez ela contornando as caixas e também a gente fez aqui no meio dela, na união, a gente colocou fita durex aqui para ficar bem firme a nossa base. Lembrando que essas duas aqui é a nossa base da nossa lareira, já está pronta a nossa base. Agora a gente vai fazer a parte de cima, fazendo a colagem e a estrutura de cima. Bora! Vem, grandão! Vai ter que fazer
parte de cima da nossa lareira. E aí a gente colocou, ó, revestiu aqui com fita, né? Além da cola de silicone, tá bom? A gente também colocou fita. Tanto nas duas junções aqui, né? Na horizontal, quanto também em toda a redondela, ó. Tá vendo? Por quê? Porque a gente gosta sempre de colocar itens aqui em cima, como lembrancinhas, Bíblia, fotos, e aí precisa ser bem revestido, tá bom? Agora a gente vai fazer o que, Rodrigo? Agora a gente vai montar ela, né? A gente vai pegar as bases, a gente vai pegar as bases que a gente já montou, tá aqui a base, tá aqui a outra base, e a gente vai montar a parte de cima e fazer todo o revestimento com durex, com cola, para ficar bem firme, porque a gente, na nossa lareira, a gente sempre gosta de botar um álbum, alguma coisinha a mais. Olha só como vai ficar aqui, ó. Olha, tá vendo? Então a gente reforçou a coluna, as duas colunas e a parte de cima superior. Então agora a gente vai colar as duas para ficar uma só, bem firme, bem forte, para nossa lareira ficar incrível. A gente sempre faz a lareira, mas a gente nunca fez com essa chaminé, né, amor? Então é a primeira vez que a gente está fazendo. Então ela vai ficar da ponta até o teto de chaminé, né? E tá aqui, ela já tá pronta, ó. A gente já colou tudo. A gente já colocou durex em tudo, em todas as extremidades. A gente já fez, fez o acabamento com o papel, ó. E a gente já fez a lareira também. Hoje a gente já fez a chaminé. Agora que a gente já fez a parte de revestir a lareira toda de branco, né, com papel, a gente vai agora cortar aqui, ó, o vermelho, papel cartão vermelho, para fazer os tijolinhos que a gente vai colocar aqui, beleza? Vamos lá!
Pessoal, a gente está colocando aqui, ó, os tijolos já aqui nessa parte de cima, olha só. Tá? Que vai ter aqui o teto, que é a parte da chaminé, tá vendo? Então, aqui a gente já colocou, daqui a pouquinho a gente mostra mais detalhes para vocês, olha só como tá ficando. Então, o tijolinho é esse de papel vermelho, a gente coloca bem detalhe, para ficar bem bonito, tá vendo? Com cola e tudo mais, para ficar bem legal, né, amor? E tá ficando muito legal, daqui a pouquinho vocês vão ver o resultado final. E caso você faça na sua casa, mande uma foto pra gente aí, pra ver como é que... Marca a gente aí, Vive Família, pra ver como é que ficou a lareira aí na sua casa. Belezinha? Valeu, daqui a pouquinho a gente mostra pra vocês. Pessoal, a gente finalizou a montagem dos tijolinhos. E olha só como ficou. Olha só como ficou. Tá aprovado? E agora a gente vai fazer a ornamentação de toda ela, tá? E aí a gente vai ornamentar ela, a gente vai colocar alguns enfeites aqui, porta-retrato, a gente vai ver se coloca algumas coisas aqui e aqui também, mas é isso, olha só como ficou. Lembrando que se você fizer, olha só, eu coloquei um tijolinho, coloquei um dedo e coloquei o tijolinho, coloquei um dedo, coloquei um tijolinho, coloquei um dedo. Então essa é a dica para ficar todas simétricas, todas iguais, tá? Para não ficar uma maior que a outra no espaço. E aí o tijolinho ficou perfeito. Oi! Finalizamos a nossa lareira. Olha só, como vocês podem ver, nossa casa já entrou em climinha de Natal. E olha só, com excelência. Tá linda, né? Ficou linda, né? E ó, aí com o tempo você vai enfeitando ela mais e mais e mais. A gente vai colocar mais coisas, né, amor, nela também, que a gente vai encontrando nas lojas assim com preço bom, né? A gente compra e vai acrescentando. E aí, respondendo algumas dúvidas, né, que surgiram a respeito da nossa lareira. Onde conseguir as caixas, né? Onde conseguir, amor? A gente conseguiu no mercadinho, eu fui no final de semana, perguntei quando é que chegava produtos lá, e eles falavam que sempre na segunda-feira ou terça-feira chega a mercadoria para eles e fica um monte de caixa. E aí na segunda-feira eu já corri lá e já peguei as 9 caixas que a gente precisou para fazer a nossa lareira. Interessante que tem que ser caixa bem firme, com aquele papelão bem duro, que a gente gosta de colocar os itens decorativos, e aí ela fica mais tempo, ela dura mais tempo a lareira, tá bom? Então, papelão bem durinho no supermercado, né? Sempre tem lá. Outra dúvida que surgiu também é quanto nós gastamos nessa lareira, né? Então, quer responder essa, amor? A gente gastou apenas R$25 na compra dos papéis, na compra dos papéis, da cola e da fita, né, amor? O principal para a montagem da lareira. Agora os itens decorativos são, né, mais caros. Já é por sua só conta. Esse matinho aqui foi R$9. Então, né, já é quase um terço do valor do material da lareira. Mais 25 aproximadamente para cola, fita e papéis, tá? E é isso, pessoal. Não esqueça, tá, de curtir o nosso canal. E olha, uma dica bem rápida para você, papai, mamãe e filhos: façam a lareira na casa de vocês. Não é para ficar bonito, vai ficar bonito, vai ficar muito bonita a sala de vocês, a decoração da sala de vocês pro Natal, mas o intuito da lareira é pra gente estar assim, ó, reunidos, é pra gente estar assim em família. Terapia de casal, hein? Terapia de casal. É pra gente estar assim em família. O intuito disso é tempo em família. Então viva esse tempo com a sua família, vai ser bênção em nome de Jesus. Não esqueça, Jesus te ama e a gente tem um recado pra você. Viva em família! E olha, até o final de outubro, novembro, nós vamos estar lançando o Advento, tá bom? Advento de Natal. Advento de Natal de graça pra você. Então se inscreva no canal pra você ficar ligadinho em tudo que vai acontecer. Tchau!